Olá, você pode fazer parte da comunidade da Câmara e da TV Câmara Campinas no Facebook. A page da Câmara é @CâmaraCampinas e o da TV Câmara, @TVCâmaraCampinas. Lá você vai encontrar notícias e transmissões sobre o trabalho dos vereadores. Na página da Câmara, todas as transmissões ao vivo da TV são retransmitidas simultaneamente. As notícias da página na internet são replicadas para os inscritos no Face. E a vantagem é que você é alertado pela rede social que está acontecendo ao vivo e pode interagir com a Câmara. Já no Facebook da TV Câmara Campinas, além das transmissões ao vivo simultânea, você pode encontrar todos os links das produções exibidas na TV. Não se esqueça, curta a página da Câmara e da TV Câmara no Facebook. Interaja, compartilhe e comente os posts. É isso aí! Caso você queira rever tudo que já passamos aqui no F5 ou se perdeu algum, basta entrar no canal da TV Câmara no YouTube e acessar a playlist do F5. Essa foi a dica de hoje e na próxima semana eu volto com outro tema. Tchau!